palco, Culturando, o palco Caravelas da Cultura, é o maior palco de diversidade cultural desse país, sem sombra de dúvida. Qual é o palco no Brasil que em 10 dias de festa passam mais de 2 mil artistas? Nos últimos 9 anos passaram por lá 8 mil. Esse ano foram mais de 2 mil artistas. Uma apresentação de uma música sertaneja raiz até uma orquestra, passando por uma apresentação de uma drag queen, um teatro e algumas bandas marciais. Por isso, nós reafirmamos, o palco Culturando é o palco de maior diversidade cultural desse país. Isso só aconteceu graças a alguns parceiros que são estratégicos e fundamentais para que isso ocorra. Primeiro, os independentes que promovem essa festa grandiosa, a maior festa de peão do planeta. Segundo, o Açúcar Caravelas, a usina Colombo, que é a maior produtora, a segunda maior produtora de açúcar desse país. A Sete Assessoria, que é responsável por toda a construção e gestão desse projeto. A abertura das inscrições para o palco Culturando se abrirão esse ano em outubro de 2017 até fevereiro de 2018. Aí nós teremos um tempo maior, com mais tranquilidade para definir quais grupos se apresentarão na festa de 2018.